Olá pessoal, sejam bem-vindos de volta ao nosso curso de cálculo em várias variáveis. E nesse vídeo nós veremos outro exemplo de determinação de uma matriz jacobiana. Tá? Vamos determinar a matriz jacobiana dessa função que sai do R2 para o R2 e que é dada por 2x² mais 2xy e a segunda entrada é y² mais xy mais 3. Beleza. Queremos primeiro determinar a matriz jacobiana. Em segundo lugar, determinar a derivada no ponto 2 menos 2. Lembrando que a derivada é a transformação linear associada à matriz jacobiana, que a gente identifica usualmente como sendo a própria jacobiana. E por último, queremos determinar o conjunto dos pontos nos quais a derivada tem determinante nulo, né? Ou seja, a matriz jacobiana tem determinante nulo. E como é que fazemos isso? Primeiramente, eu vou copiar essa função aqui para poder usar ela durante nossa escrita de solução. Então, já vou deixar ela aqui numa cozinha de solução. Vamos lá. Primeira coisa, determinar a matriz jacobiana. Como é que determina? Ou gradientes por linhas ou derivadas parciais por colunas. Vou fazer gradiente por linha, tá? Del F1, ou gradiente de F1. No ponto xy, derivada da primeira em relação a x vai ser 4x aqui mais 2y. Agora deriva em relação a y, a primeira coordenada, que vai ser 2y, simplesmente. Opa, 2x, né? Deriva em relação a y, sobra só o x. E o gradiente da segunda função coordenada vai ser deriva em relação a x, primeiro, segunda coordenada, vai sobrar y. E deriva em relação a y vai dar 2y mais x. Pronto, então a matriz jacobiana ela tem que ter esses vetores gradientes como linhas, né? Então, vai ser 4x mais 2y, 2x, y, 2y mais x. Ok? Esse é o item A, tá? Item A. Agora, o item B, ele quer a derivada, né, no ponto 2 menos 2. Então, B. O que é a derivada, novamente, gente? A derivada é a transformação linear associada à matriz jacobiana. Então, vamos determinar a matriz jacobiana no ponto 2 menos 2, né? Ponto 2 menos 2. Isso vai dar. Substitui x por 2, vai ser 4 vezes 2, menos 2 vezes 2, né? Que é o y. O y é menos 2, o x é 2, então vai dar 2 vezes 2. E aqui 2 vezes menos 2, mais 2. E fazendo a conta, vai ser 8 menos 4, também conhecido como 4. Aqui é 4, aqui é menos 2. E aqui vai ser menos 4 vezes. Menos 4 menos mais 2, né? Vai dar menos 2. Né? Bom, se eu não errei conta, determinamos a jacobiana, né, que nós queríamos. Mas nós queremos a transformação linear associada à jacobiana. Então, vai ser T de AB, sendo essa matriz que nós encontramos, aplicada no vetor coluna AB. Então, essa é a derivada. E por último, nós queremos encontrar os pontos nos quais a jacobiana ou a derivada, né, tem determinante nulo. Então a gente quer que o determinante da jacobiana está aqui em cima. Então queremos que o determinante, que é 4x mais 2y, 2x, y, 2y mais x se anule. Isso aqui acontece somente se
Agora é só calcular o determinante, né? Vai dar 4x mais 2y, que multiplica 2y mais x, menos 2xy igual a zero. Que ocorre se somente se. Agora, mãos à obra, né? Vai ser 4x vezes 2y, 8xy, mais 4x vezes x dá 4x quadrado, mais 4y quadrado, mais 2xy, tudo isso menos 2xy igual a zero. Isso acontece somente se. Vamos cortar aqui esse pedaço com esse. E o que nós teremos vai ser 4x² mais 4y² mais 8xy. Se vocês estiverem atentos aí, né, e afiados nos produtos notáveis, isso aqui é 2x², que é esse carinha aqui, mais 2 vezes 2x vezes 2y, mais 2y² igual a zero. Que é a mesma coisa que 2x mais 2y² igual a zero. Produto notável. E aí, quando é que um quadrado é zero, né? Isso aqui acontece somente se 2x mais 2y for exatamente zero. Porque se essa soma não for zero, ela tem que ser diferente de zero, e o quadrado de uma diferente de zero é positivo sempre. Se for real, né? Isso aqui acontece somente se x igual a menos y. Então, o conjunto desejado, conjunto no qual o det da derivada é zero, é o conjunto R igual. R é ruim, né? Porque coloca a solução, S de solução. É o S do XY pertencente ao R2, tais que X igual a menos Y. Ou X mais Y igual a zero, né? Você quem sabe. Bom, e aí nós concluímos esse exemplo, tá? Essa questão do determinante ser zero, ela vai ser importante em aulas futuras no teorema da função inversa, tá? Lá, na verdade, nós iremos querer que seja diferente de zero. Bom, gente, espero que esteja claro o exemplo. Caso de dúvidas, vocês deixam um comentário ou falam com o professor. E até o próximo vídeo.